A partir de um projeto de lei aprovado pelos vereadores, os hospitais, clínicas e unidades de pronto atendimento do município deverão disponibilizar cadeiras de rodas, macas e cadeiras de banho voltadas para pessoas obesas. A proposta, com viés inclusivo de autoria da vereadora Renata Paiva, tem o objetivo de assegurar a essa parcela da população acessibilidade e tratamento adequado, sem que haja constrangimento. Muitas vezes ela não tem uma cadeira de roda adequada, ela não pode ser é, encaminhada, tem que ser carregada pelas pessoas. Né? Vai tomar banho, não tem um lugar adequado, não tem uma cadeira adequada, cama adequada, uma maca adequada. Então, isso também é ter um olhar né, para as pessoas nas né, é, mais diferentes, diferentes formas eu acho que é uma medida é, justa, né, humana, né, que vai atender aí com muito mais dignidade os obesos, né, que precisam ser é, cuidados aí pela nossa saúde pública. Ainda de acordo com a proposta, as unidades de saúde deverão dispor de no mínimo dois exemplares de cada um dos equipamentos, que devem suportar carga superior a 250 quilos. Segundo a justificativa da proposta, as cadeiras e marcas irão permitir um atendimento digno às pessoas que sofrem de obesidade. Como aponta a Organização Mundial de Saúde, a obesidade é um dos dez principais problemas de saúde pública no mundo, considerada como epidemia. E uma pesquisa nacional. Divulgada este ano, apontou que quase 20% dos brasileiros são obesos. A obesidade ela traz um colesterol alto, ela, ela muitas vezes provoca diabetes, ela, pressão alta, é, tem a questão também da coluna. Né? Nós que estamos aqui ocupando uma função pública, nós temos o dever e o olhar né, para poder humanizar cada vez mais o atendimento público na nossa cidade. Começando pela saúde. Sancionada a proposta. O prazo para adequação é de 120 dias após a publicação da lei.